Saindo aqui de frente à igreja, dá uma passadinha subindo aqui na Lima Campos, bairro São Sebastião. Inscrita lá do canal que pediu. Ela morou aqui há muito tempo. Ela hoje mora no Recife. Pediu pra eu filmar a parte do São Sebastião. É aquela filmagem, esse trechinho aqui da Lima Campos. Só pra junção. Ela morou aqui, foi? Foi. Hoje ela mora no Recife. Pra
fogueira. Parada de luz. Isso daqui é São Sebastião. Entrar na rua. Bem, Antônio Félix. Thank you.